Agora na Difusora. Ponto de Vista com Maurício Brandão. Vamos pensar um pouquinho em felicidade e unir com certos hábitos que temos. Por exemplo, o hábito de torcer e de gostar de futebol. É claro que a vitória do meu time, ela me torna feliz. Imagine vocês, o CAP está agora aí em primeiro lugar na divisão de acesso e está, possivelmente, poderá ser campeão da divisão de acesso e tem uma grande possibilidade, em sendo campeão ou vice-campeão, de ascender a primeira divisão. Isso vai trazer momentos de felicidade para todos nós. Todos nós que gostamos do CAP, que gostamos de patrocínio, vamos ficar felizes com o acesso do CAP à primeira divisão. Mas o acesso à primeira divisão vai começar a nos trazer algumas outras intranquilidades. Aí é um time que é formado para subir para a primeira divisão, talvez não seja um time habilitado a disputar a primeira divisão. Então aí nós começamos a ter dificuldades com esses raciocínios todos. Eu acho que nós devíamos abandonar completamente a infelicidade para o futuro. Vamos fazer a infelicidade para o presente ou a felicidade para o presente. Vamos projetar felicidades no futuro e não infelicidade. As dificuldades que temos são de momento. É claro que nós temos que planejar o nosso futuro e em se planejando o futuro, nós temos que desviar e prever momentos que nós vamos ter mais dificuldade. Mas vamos trabalhar com o que temos hoje. O CAP está em primeiro lugar. Isso é bom para todo mundo que gosta de futebol. Você ouviu na Difusora. Ponto de Vista com Maurício Brandão.